has been synonymous with performance from the 60s forward. So only 107 had the drag racing options on them, and this is one of those cars. Fala aí, galerinha, tudo belezinha, tudo tranquilinho, tudo na paz? Aqui é o Branco, mais um vídeo no canal com o jogo Need for Speed Most Wanted 2005 para PC. Galerinha, fazendo agora aqui o nosso vídeo tutorial, ajudando vocês a baixar e executar o Need for Speed Most Wanted 2005 Muscle Cars Edition by Branco. Galerinha, essa edição aí, né, do Muscle Cars que eu fiz aí, é juntando carros de um site ali, uma cidade ali, texturas ali diferentes que eu fui inserindo no jogo. Então é um pouquinho de cada, cara, não é só de minha autoria não. Algumas texturas fui eu que fiz, fui eu que editei, fui eu que importei, sabe, dentro do jogo, mas algumas eu peguei de alguns autores aí diferentes, né? Peguei do site NFS Cars, peguei do site NFS Addons, né? Então eu peguei também algumas texturas do Alex.k. Belezinha? Então vamos lá, cara, que eu vou ensinar para vocês como baixar e executar o meu jogo, belezinha? Antes de mais nada, se inscreva no canal, dá os likes, compartilha e aciona o sininho lá da notificação. Então vamos lá, cara. O jogo é o seguinte, ele vai estar disponível aí na descrição do vídeo, 6 links, compactado em 6 arquivos em AR. É só baixar aí em qualquer pasta no seu sistema. Baixando, o que que você vai fazer? Você vai lá onde você baixou o jogo, né? Vai procurar o jogo onde você baixou, o Muscle Cars, né? Ó, né? NFS Need for Speed Most Wanted Muscle Cars Edition. E a primeira coisa que você vai fazer, faça o seguinte, pega o meu save aqui na pasta, aqui na raiz do jogo aqui, ó. Ok? Pega o meu save, escolhe esses dois saves aí, dá um Ctrl C, né? E vai lá em documentos, no seu sistema aí, vai em documentos, vai estar essa pastinha aqui, ó. NFS Most Wanted, e você cola lá. No caso já tem já. Então eu vou ignorar e vou ignorar. Belezinha? Feito isso, você vai pegar essa pastinha aqui, é importante. Você tem que retirar essa pastinha aqui, ó. São as pastinhas das músicas antigas, sabe, né? É a minha playlist que eu escolhi de músicas antigas aí, dos anos 50, 60, 70, né? Um estilo aí, Hitting Blue, né? Que fazia muito sucesso aí nessa época aí. E escolhi também alguns rock aí antigo, beleza? Belezinha? Então eu vou tirar essa pastinha aqui e essa pasta aqui, ó. XNFS Music Player mais o XM Player. Você dá um Ctrl X, né? Recorta ela. Vai lá na pasta que você escolher aí, sabe, no seu sistema, né? Eu aconselho escolher para vocês aí a pasta de músicas que tem de vocês, né? E cola lá na pasta de músicas, ou qualquer pasta do sistema aí que vocês quiserem escolher. Feito isso, você vai vir aqui no XNFS Music Player. Tá vendo esses arquivos aqui de extensão? Você vai escolher esses 5 arquivos aqui, dá um Ctrl C, vai lá na pasta raiz Muscle Cars e cola lá. Belezinha, colou, atualizou. Dentro dessa pastinha aqui, script, você vai pegar esses 6 arquivos aqui, essas duas pastas, e mais esses 4 arquivinhos aqui, um de AIzinho, o outro de extensão. Dá um Ctrl C e dentro da pasta script, essa pastinha script, e dá um Ctrl V lá dentro. Ok? Clique em atualizar.
Agora volta lá onde está a pastinha XNFS Music Player e você vai acessar aqui, ó, vai executar esse play, XM Player. Tá? Se vocês vai pensar assim, ah, mas eu posso fazer também com o Windows Media Player, eu posso fazer uma playlist com o Windows Media Player. Cara, eu tentei fazer e não deu certo. Então, eu pesquisei na internet, eu vi ali que o rapaz me recomendou esse aqui, então eu recomendo também para vocês. Então, você executa aqui o XM Player. Aqui para vocês vai aparecer zerado, né? E eu vou zerar aqui agora. Espera que não deu certo ainda não. Deixa eu zerar aqui. Não quer selecionar? Ué, agora sim. Isso. Zerar. Aqui vai estar no Trex, né? Nenhuma música aqui escolhida. Então você vai lá na pasta onde você colocou as músicas, né? Da pasta Hint and Blues by Branco. Dá um Ctrl A. Vem cá e arrasta lá no player aqui, ó. Lá no player e arrasta na playlist dele. Ok, já fez a leitura, 2 horas e 28 de música. Aí você vem nesse disquinho aqui, ó, Save List. Aí você vai lá na pasta raiz do jogo, Muscle Cars. Lá na pasta Script, aqui ó, pasta Script. Selecionar essa pastinha XNFS Music Player. Seleciona essa playlist, clica em salvar e substitui. Belezinha, substituiu. Vamos fechar aqui e fechar aqui. Dentro da pasta raiz do jogo, você vai executar esse aplicativo TexMod. Clique duas vezes. Nessa patinha amarela aqui no botão direito, você vai escolher o arquivo executável do jogo, que é o arquivo Speed. Selecionou, aí você vem na outra pastinha aqui à direita, botão direito, Browser. Você vai aqui na pasta raiz do jogo, escolher a pasta TPF. São três tipos de texturas, né? Uma textura que ele vai modificar alguma coisa no, na cidade, né? Alguma iluminação. Nesse aqui ele vai também mudar algumas coisas na cidade e também alguns ícones que eu não consegui ainda, sabe, modificar, né? São os ícones, cara, do Race, do Sprint, do Talbot, entendeu? Do desafio, não consegui mudar aqui ainda, né? Mas a maioria dos ícones, né, eu já mudei. E esse aqui, essa textura aqui, é do retrovisorzinho, cara. Ele é uma visão, é mais assim, é retangular, panorâmico, bem, né, quadradinho, bem bonitinho. Então vamos escolher aqui este primeiro. Já selecionou. Vamos no browser aqui de novo, escolheu o segundo. Vamos aqui no terceiro. O retrovisorzinho. Então, vamos lá, cara. Vamos executar ele aqui. Agora mesmo a gente vai voltar ver o que aconteceu. Aí, galerinha, voltamos aqui. Eu vou mostrar para vocês como é que é o jogo Muscle Cars Edition by Branco. Vou pegar um save aqui. Aí, ó. Nova apresentação do veículo, nova sala de apresentação, as músicas ali já aparecendo já, olha lá, tá vendo? Só as músicas antigas, aquela pastinha lá que a gente fez a extração, beleza? Aí, ó, Kick Race aqui, cara, eu vou mostrar os ícones que eu não consegui mudar aí, ó, tá vendo? Ó? São esses ícones aqui, ó, o ícone do Talbot, do Drag, do Sprint, isso aqui é tudo Alex, by Alex.k. Belezinha, galerinha? O restante sou eu. Vamos pegar a garagem lá, eu mostrar um pouquinho da minha garagem. Aí, ah, o Dodge Charge aí, ó. Tem o Dodge Charge RT, Plymouth, Aikuda, Pontiac Firebird, Trans-AM, Toronado, Oldsmobile, Toronado, Plymouth Hot Runner, Corvette Stingray, Buick Riviera, Dodge Super B, só carro antigo, cara. Famoso Ford GT40, MK2, Shelby GT500, Mustangão Hoonigan, tem Block 65, Camaro, Mustang Mach 71, outro Camaro, um Eco Camaro, né? Mustang Boss 429, Chevrolet Chevelle, Merck Cougar, Aston Martin V8 Vantage, Dodge Charger 383, a AMC Rebel,
Ford Gran Turino, Buick GSX, ó, só carrão, velho. Outro Plymouth Hot Rod, só que tem o 440, Plymouth Fury 3, Pontiac Trans Am. Chique no último, né? Vou mostrar pra vocês aqui também. A Black Lixa aí, ó. Cada cara top de linha, ó. Ozzy Osbourne, ó. Ele tem o carro dele é o Ken Block, ó lá. Ken Block. Black Lixa 12 é o Lenny. Ford Gran Turismo 68. Sean Switz. Aston Martin V8. Black Lixa 4 Bob Marley. É o Buick Riviera. Blacklist é o Kuhnherg, DJ Kuhnherg, né, cara? O carro dele é o Chevrolet Corvette. Elvis Presley. O carrão dele é o Chevelle 70. James Joplin. O Plymouth Roadrunner 1968. Mariska Veres. Mustang Mach 71. Blacklist 9, Jim Morrison. Plymouth Roadrunner 440. Ian Gillan, Mercury Ciclone 1970, John Bozo, Pontiac Firebird 1977, John Horton, Mercury Huga 1967, Jimi Hendrix, Mustang Boss 429, Mick Jagger, Dodge Charger Daytona e John Lennon, Chevy Cobra IC 1964. Massa demais, né, cara? Cada figura aqui, né, velho? Cada figura, moço. Agora vamos lá aqui na Blacklist. Vamos correr aqui um pouquinho. Só para mostrar para vocês, a gente poder encerrar o vídeo. É, já tem uns brutos ali, GT40, o Shelby. E qual que é o do meu lado aqui? Não sei qual que é não, cara. É um Plymouth. Vamos dar uma acelerada aqui, cara, porque os caras andam demais. Olha o GT40, olha o GT40. Lembrando, cara, que é o seguinte, hein? O meu Miss Short Speed Muscle Cars tem polícia em todos os eventos, principalmente nos eventos rivais. E tem o modo Burnout, cara. Se bater o carro, quebra. Se bater em algo rígido, né? Quebra o carro. Tem que saber bater na polícia. Pra bater na polícia tem que bater na traseira. Se bater no meio ou se bater na dianteira, quebra o carro. Os carros aqui é difícil de controlar, não é fácil. É um desafio jogar esse Muscle Cars aqui, doido. Bati, ó, tá vendo? Tentei desviar do trânsito aqui, não consegui. Se eu ganho isso aqui, né, cara? Quer demorar muito aqui não, hein? GT40 vai me ferrar, quer ver? Fazer a curvinha bem fechadinha aqui, porque se eu bate em mim, aí eu vou lá pra parede e quebro o carro. Esse trânsito muito doido, cara. Você viu? Trânsito muito doido. Já quebrei meu carro duas vezes já, hein? Acompanha eu na playlist aí, pessoal, porque tá louco demais. Olha só, cara, o GT40 fez, levou um X. Pedera, branco. De novo, cara, essa carreta parada aí no meio. Até um trânsito complica, cara. A polícia chamando o rádio já, ó. Vamos ver se ela aparece, né, cara? O evento aqui é rápido, é um sprint, né? Às vezes não dá tempo de aparecer a polícia. Mas ela tá chamando o rádio já. Ó,
GT40 na minha cola, velho, ó. Bate! Ah, deu, não deu tempo de desviar. Não deu tempo de desviar, cara. Ah, tô balançando pra lá e pra cá, vou dar hora, hein? Também é a primeira vez que tô jogando hoje. Deixar os caras pra trás aí, ó. E agora? Rapaz, GT40 na minha cola. Ah, agora a polícia apareceu. Pela Deus, bloqueio, cara. Eu tô no nível 2, mas já aparece bloqueio nível 1, cara. É tenso. Pensei que o GT40 ia passar, cara. Dá uma desviada aqui. Elas param na sua frente, cara. Acabou, Leonardinho. É isso aí, galerinha, ó. Belezinha. Tutorial feito aí. Qualquer dúvida, só me chamar aí, sabe, no comentário. Ou vocês podem entrar também, sabe, no link do WhatsApp, aí, no grupo do WhatsApp do NFS MW2005 e perguntar qualquer dúvida aí, beleza? Espero que vocês gostem do Muscle Cars by Edition by Branco, viu? Baixa, extrai e se divirtam. Belezinha, galerinha? Ó, se inscreve no canal, dá os likes, ativa o sininho da notificação. Um beijo no coração, fique com Deus, tchau, obrigado, fui!